E pessoal, como essa partida? Então, esse mapa é o mapa do circo. Então, bora lá começar a fazer o banho. Eu vou abrir aqui um negócio que precisa da chave azul, que é, na verdade, cielo. E você corre, porque o palhaço vai ficar correndo atrás de você, né? Pra ser mais fácil, eu vou pegar a arma e atirar no palhaço pra eu fazer o bug bem explicado pra vocês verem e etc, né? Então deixa eu pegar a arma. E pessoal, chegamos aqui no mapa da galeria, então bora lá começar. Bom, pra você fazer o bug, você precisa subir aqui e o Pig já começou a correr atrás do pessoal aqui. Bom, o bug que eu vou fazer agora, eu já fiz em um vídeo, mas tipo, tem um bug muito top dentro desse bug. Tem tipo bug dentro de bug, e é muito estranho isso, mas eu vou fazer isso hoje. Então bora lá, pessoal, eu já ensinei no vídeo como bugar aqui, mas é a mesma sequência de sempre. Só que tem que ter cuidado, porque às vezes você cai. Música.